Oi, pai. Tudo bem? Tudo. Of what I will discover inside. Cause you told me that I would find a home within the fragile substance of my soul. And I have filled this void with things unreal. And all the while my character it steals. But darkness is a harsh term, don't you think? And yet it dominates the things I see. Quantas coisas não já passaram na vida de vocês dois? Aleluia! Não é? Chegou, minha gente. Você ganhou na loteria. Mas você só ganhou na raspadinha, minha filha. Mas é por toda a vida daqui a pouco. Até então, o que Deus fez com vocês foi preparar. Hoje, Deus está te entregando a Verônica. Deus está te entregando o Fernando. But you say that's exactly how this grace thing works. Sim. It's not the long walk home that will change this heart. But the welcome I receive with the restart. Reason or